Fala aí, pessoal, beleza? Lázaro na área para mais um conteúdo de FIFA 21. E rapaziada, a seleção dos TOTS 21, Team of the Year do Ultimate Team 21, está disponível em pacotes. A gente sabe que é por tempo limitado, a gente sabe que você não vai tirar nada, mas eu adoro esse mercado, porque quando isso acontece, mano, Ave Maria, doido, eu vou mostrar pra vocês o que aconteceu com o mercado e eu estou muito, muito animado com as possibilidades. Vou falar nesse vídeo também para aquela pessoa que fez um trade que não deu bom, tá? O que ela deve fazer aí nos próximos dias ou até de imediato para que ela possa tomar a melhor decisão para o trade dela, beleza? Para você que é novo por aqui, está conhecendo o nosso canal, agora aproveita para se inscrever, ative todas as notificações e se você gostar do vídeo, deixa aquele like para fortalecer, porque ajuda no crescimento do canal. Rapaziada, tivemos aqui de DME somente grandes confrontos e TOTS Challenge, ou seja, somente para quem faz trade aí com ouro não raro, beleza? Eu não fiz trade com ouro não raro porque eu acho que eu vou até mostrar para vocês aqui. Eu acho que eu não. Ah, não, não, não. Pera aí. Eu consigo, mas eu consigo de um jeito diferente. Pera aí. Eu consigo, mas de um jeito diferente. Eu não investi nos ouro não raro, porque, rapaziada, olha só, eu estou com 300 cartas aqui nas minhas metas de transferência. Então, não tem como, não dá para me comprar ouro não raro aqui e vender eles, tá? Não tem como. E também, como eu fiz um investimento mais massivo, acaba que, pô, você com 3 milhões, cara, você vai comprar ouro não raro? Você vai comprar quantas cartas, entende? E como eu já imaginava que teríamos essa oportunidade na data de hoje, eu também segurei por causa disso. O que aconteceu hoje, rapaziada? Levantei 6 horas da manhã para poder analisar o mercado, ver. Cara, não tava passando nada barato. Os informes estavam até mais caro do que ontem. Lembra do Marcelo? Lá, eu acho que é o zagueiro do Lyon. Overall 84. Mano, ele tava 15,5. Ontem à noite ele tava sendo vendido por 15. Então eu pensei, porra, não faz sentido, mano. Se não vier nenhum DME na parte da tarde, o mercado vai cair muito, vai levar um tombo absurdo. E aí, eu vou levar em consideração o que eu falei para vocês ontem. A EA não se importa mais com o mercado do Ultimate Team. A EA entendeu que quando mais baixo ela deixar o mercado, melhor para ela. Por quê? A rapaziada não conseguindo fazer trade muito fácil, não é que não dá para fazer trade, rapaziada, mas é que não se conseguindo fazer trade muito fácil, as pessoas não têm outra opção a não ser comprar os FIFA Points. Entende qual que é a posição da EA e qual que é a visão dela? Então, mano, ela não tá nem aí. O que que ela fez? Mandou esse conteúdo bosta, vou até voltar pro Futibin aqui agora. Mandou esse conteúdo bosta aí, mandou todos os TOTS em pacotes e o mercado crashou. O mercado crashou muito e aí você deve estar se perguntando, Lázaro, e agora o que que eu faço? Comprei várias cartas, 8-2, 8-3, 8-4, 8-5. Irmão, não tem outro jeito, você tem que esperar. Tá? Não tem o que fazer agora. Ou você espera ou você toma o prejuízo. Ontem eu falei para vocês que eu ia tomar um prejuízo de 160k. Acabou que nem baixando o preço das cartas, não vendeu, cara. Por quê? Porque não tem DME. Se não tem DME, não tem demanda por essas cartas, entendeu? E eu não tô disposto a tomar um tombo muito grande por causa disso. Então o que que eu fiz? Segurei o que eu tinha ali, até tentei vender um pouquinho mais, digamos assim, tomando ali um prejuízo maior, mas não tão grande, mas simplesmente as cartas não saem, o mercado só baixa. Então não tem o que fazer nesse momento, beleza? Então é ou assumir o prejuízo e vender ou segurar. A maioria dos meus investimentos eu vou segurar. Quem acompanha o canal já há algum tempo, semana passada, quando eu fiz o investimento ali por volta de
sábado. Sábado. Fiz um investimento em Rumeus, sábado, pagando 22k e falei, porra, eu vou vender quando bater ali uns 30. Não vendi quando bateu 26, 27. Me arrependi pra caralho, porque eu poderia ter pego aquele lucro, poderia ter ficado safe e depois poderia ter feito alguma outra coisa. São estratégias que a gente toma, são em estratégias que a gente toma uma decisão errada e que aí a gente tem que assumir a responsabilidade e depois corrigir. GG, show de bola. Vou esperar, tá? Em resumo da ópera, vou esperar. E aí eu vou direto para nossa análise de mercado, para o vídeo não ficar muito grande, não ficar muito chato também, beleza? Olha só, rapaziada, olha só. Os 83, ontem eu mostrei para vocês, o mais barato tava saindo por 2.300 coins. Crashou 1.000 coins os 83. Chupa essa. Os 84, o mais barato ontem, se não me engano, tava 7k. Crashou quase 2k. Os 85, mano, que ontem tava 12k. 12k, 11.750, 12k, ó. Tem 85 aí, ó, abaixo de 9.600, tá? Que mais aqui? 86, cara, 86. Temos 86 aí a 18.5. E por aí vai, mano. O mercado, tipo, crashou legal e não tem o que fazer, família. Não tem o que fazer. O que a gente tem que fazer agora é... Se você é um cara preparado, ainda tem coins, é uma boa oportunidade para você investir. Talvez a melhor oportunidade para você investir, e é o que eu vou fazer agora. Você só tem que tomar cuidado porque a gente não sabe o que vai acontecer com o mercado amanhã, tá? Temos para sair 12º jogador dos TOTS, e aí vem o quê? Pode vir DME de jogador... Pode vir DME de garantia 84+, pode vir DME de garantia 86+. Realmente a gente não sabe o que vai acontecer. O que a gente pode fazer é se preparar. E aí, o que, que eu aconselho pra você? O que, que eu aconselho? Mano, olha isso. Maguire tava 2.200, 3.5, 2.200, 1.400. 1.400, cara. Olha isso. Gabriel Paulista, 1.500, mano. Eu paguei 2.5 no Gabriel Paulista. Pensa se eu tô triste. Pensa se eu tô triste, mano. Nossa senhora. Boateng, paguei 2.500 também. Pensa se eu tô triste. Caralho, mano. Caiu demais, velho. Mas, isso daqui eu já imaginei, cara. Quando eu vi que não veio, que o mercado não subiu ontem, e que hoje não veio nenhum DME, aí eu... prepara, porque a coça vai ser grande, a coça vai ser grande. Os 83 também caíram, porém, rapaziada, perceba que não caiu, ou né, ainda não caiu tanto quanto no início dos TOTS. Lembra? Gabriel Paulista tava 1.100 nos TOTS, Maguire tava mais caro porque acho que tava na seleção da semana, mas o Boateng... abaixo de 1.000 coins você pegava toda hora. Então assim, fica tranquilo que vai subir, é normal. Quando tem uma promo muito forte assim, cai mesmo, normal. E aí a gente vai aqui, ó, o Cancelo 3.100. Lembra que eu comprei Cancelo na sexta-feira passada? Sexta-feira passada por 3k, lembra? E depois ele bateu 5, lembra? É isso que eu tô falando, é essa oportunidade que eu tô falando, tá? O Romagnoli aqui, lembra que ele bateu 8k? Lembra que o Acerbi bateu 9k? Não tô falando que essas cartas vai bater isso por agora, tá, rapaziada? Estou falando que elas estão bem baratas. Fernandinho, lembra que eu indiquei ele pra rapaziada por 9k e depois ele bateu 13k, passando por 8.400. Marcelão da Massa, 2.600. Para mim, o Marcelo é uma das melhores cartas para que você faça investimentos no momento. Por quê? Porque constantemente é uma carta que vai bater ali na casa do 5k, mano. Não dá, família. Não tem como lá, ó. Tá vendo? Ó, bateu 6, aí depois bateu 5, aí depois bateu 5 de novo.
Beleza? É isso, cara. Então, pra mim, é uma das melhores cartas para se comprar no momento, tá? Vamos lá para os 85. Até o Alexandro, ó, que tava 18k ontem, caiu. O Parejo continua ali 12k, mas se manteve, né? Persistiu aí. O Rodri, quase a mesma coisa. Luiz Alberto, quase a mesma coisa. Thiago Silva, tá oscilando aí entre 11,5 até 13k, tá? Marquinhos, a mesma coisa. E aí os 86, mano, já tem algum tempo que não vem nada, né, pra esses 86, cara. Então, infelizmente, eles só tão despencando, só tão despencando. O que, pra quem tem muitas coins, por exemplo, se eu tivesse 10kk, 10 milhões hoje, eu iria tudo de 86. Porque 10 milhões é muita grana pra você comprar, por exemplo, 83. Entendeu? Então, eu pegaria tudo de Carvajal e Rúmeus. Porra, na hora que o Carvajal bater 30k, porra, o cara ganhou 5 milhões. Então a gente tá falando aí que esse cara pode esperar até um mês pra poder vender os Carvajal, tá ligado? Então essa é a estratégia. Acho que em termos de mercado é isso. Amanhã, se não vier nada decente, cara, o mercado vai cair ainda mais. Por quê? Eu, por exemplo, eu tenho 100 e poucos pacotes, né? Eu não vou abrir hoje porque eu quero esperar o 12º jogador. Assim como eu, outras pessoas irão fazer a mesma coisa. Porém, vamos pegar aqui, ó, o Acerbi, o Romagnoli, pode até ser. Mas vamos pegar, por exemplo, aqui, ó, o Marcelo. O menor preço do Marcelo, há muito tempo atrás, foi 1.700 coins. Ou seja, é 900 coins de prejuízo. Então, tipo, vale pra caralho você correr esse risco, beleza? Não quero enfatizar o investimento nessa carta do Marcelo, mas invistam nessa carta do Marcelo, porque pra mim é o melhor investimento, é a melhor dica que eu posso passar pra vocês. E diversifiquem o seu investimento também, tá? 8.4, 8.3, 8.2, bem baratinho também. Tenta pegar no lance aí, que com certeza vai passar muita coisa barata. E rapaziada, é isso. Desejo sorte pra nós na data de amanhã. Amanhã eu vou abrir todos os nossos pacotes. Tenho que ver como que isso vai ficar em formato de vídeo, porque é muita coisa para se abrir. Mas eu gostaria muito de trazer aqui pro canal, já que a gente faz pouquíssimas aberturas de pacotes. E gostaria de trazer isso, beleza? No mais, eu vou fazer os meus investimentos agora. Enquanto, né, tá renderizando o vídeo, envio o vídeo pro YouTube, etc e tal. E é isso, família, eu vou ficando por aqui. Até o nosso próximo conteúdo. Um forte abraço, tchau. Fui.